Fala, mulherada! Eu sou a Rafisa Nauara e esse é o nosso Nauara Dance. E hoje nós vamos aprender a coreografia Sid Mansur e essa é a nossa primeira parte. Antes de começar o vídeo, já deixa o seu like, faz um comentário embaixo aqui pra eu saber que vocês estão curtindo. Se inscreva se você ainda não é inscrito e também faça, estenda esse convite ao seu ciclo de amigas e familiares também. Vem fazer parte do Universo Nauara. Bora começar! Então vamos lá, meninas. Nessa primeira parte, a gente vai começar com tremidos de peito e também a mãozinha. Depois a gente vai fazer a leitura dentro da voz do cantor. Então entrou em cena, é livre essa parte. Pode entrar da forma que vocês acharem mais legal. Tremeu, brincou um pouquinho, passando pelo rosto. Preparou, pivô plano alto com a mão. Passou, transferiu, deixando a direita livre. Básico egípcio com redondo vertical. Um pra frente e meio. Uma pausinha pra trás. Um e meio com a mão na cabeça. Transfira o peso pro lado esquerdo. Pivô da esquerda pra direita, pegando. Transfere e libera a perna esquerda. Vou repetir pra dentro na pausa da voz. Um, tem uma pausinha. Dois e um e dois, virando. Três redondinhos. Um, dois, três. Reverso e a gente vai cruzar a direita e girar na marcação. Girou. Pá. Daqui ragala, direita. Um, dois, três, twist, virando. Um, dois, três, sai com a esquerda. Um, dois, três, meia ponta, esquerda na frente, twist. Um, dois, três, daqui a gente desce e faz o redondinho. Um e meio pra direita, fechando a perna. Um e meio pra esquerda, fechando a perna. E agora a gente vai pra parte do refrão que falou sobre a lá, que a gente vai elevar os nossos braços com muita alegria. E vai projetar o nosso quadril para frente e para trás. Frente, trás, redondo vertical indo para trás. Bate e vira. Um, dois, três. E troca o outro lado, a mesma coisa. Frente, fundo, redondo, começando na frente indo para trás. Girou. Um, dois, três. Prepara a direita. Girou, deslocando levemente. E faz um tremidinho. Pode pôr uma cabeça também. Eleva os braços para lá. E aqui a gente vai fazer o pivô. Pivô, plano médio. E eu vou colocar a mãozinha. Começa de um lado e vem pro outro. Eu vou fazer da direita pra esquerda. Colocou no rosto. Quando eu estiver virando o corpo, passo a mão pro outro lado. E aí eu vou repetir o refrão igualzinho. Frente, fundo, círculo pra trás. Um, dois, três. E... frente, fundo, círculo pra trás. Um, dois, três. Repete. Abro, girei. E pode pôr a cabecinha. E aqui eu vou fazer um pouquinho diferente ao pivô com calcanhar. Então eu vou marcar enquanto faço o pivô. E um, dois, três, quatro. E puxei. Paro de perfil com a direita na frente. É isso aí, meninas. Finalizamos a nossa primeira parte. E eu vou deixar um link aqui na descrição do vídeo com a tradução da música para que vocês entrem de cabeça nessa coreografia que é uma delícia. Essa música é muito gostosa de dançar e ela tem uma letra maravilhosa. Espero que vocês curtam bastante. Não esqueçam de apoiar o nosso canal, deixando o seu like, comentário e compartilhando o vídeo com todas as suas amigas. Sexta-feira que vem, às 9 horas, nós temos um encontro marcado aqui no canal Rafisa Nauara. E se você gostou do meu look de hoje, você pode adquirir todas essas peças, incluindo os acessórios, na loja Leila Nauara. A Leila, ela atende todo o Brasil, então você pode encomendar que ela vai enviar para seus produtos pelo correio. É só chamar lá no WhatsApp ou você pode visitar a loja física, que fica aqui na Zona Norte de São Paulo. Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nauara. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Loja Leila Nauara, peças únicas e especiais como cada mulher. Clube da Dança Nauara. Para você mulher que já pratica dança do ventre, quer treinar mais, se divertir, queimar calorias, esse é o curso perfeito para você. São 45 minutos de pura dança. Faça até 2 vezes por semana no formato presencial aqui no Espaço Rafisa Nauara. Todo mês uma coreografia nova e você aprende a coreo do canal antes do lançamento no Nauara Dance Online. Pratique as coreografias do canal Rafisa Nauara e participe de gravações concorrendo a brindes exclusivos do Ateliê Leila Nauara, o nosso patrocinador oficial. Vem dançar e se divertir!
Quer aprender a dança do ventre? No Espaço Rafisa Nauar, você tem o curso completo, do iniciante ao avançado. No curso passo a passo, você aprende as técnicas, trabalha a coordenação motora, flexibilidade, expressão, musicalidade e autoestima. Resgate a sua deusa interior e reafirme o seu poder feminino através da dança do ventre, aqui no Espaço Rafisa Nauar.